E aí, pessoal, tudo bem? Boa noite. Bom, a gente está aí, né? Era para começar um prosa boa hoje, mas infelizmente a gente teve alguns probleminhas aqui, faltou luz, né, para algumas pessoas, outras tiveram outros alguns problemas. Enfim, eu só vim comunicar que infelizmente, né, nessa noite de hoje, 27 aí de março, não vai ser possível fazer o prosa, mas a gente está adiando, tá? Vai ser domingo que vem. E tudo volta ao normal, inclusive vai ter a participação aí do Léo, que está chegando aí para compor a mesa junto com a gente. E lembrando que o convidado vai permanecer, né? A gente vai convidar aí o Pedro, né, que já é convidado, a gente só está reagendando para a semana que vem, né? Infelizmente, programa ao vivo tem dessas coisas, né? O pessoal não pôde estar aí presente com a gente hoje. Enfim, é isso aí. Gostaria de agradecer a todos que, né, que estão acompanhando o canal, acompanhando o Prosa e divulgando, compartilhando. E lembrando, né, que sempre que possível, se puderem, né, fazer por gentileza aí, continuar divulgando o Prosa, e, né, vocês ajudam muito a fortalecer o movimento. Bom, então é isso aí, gente. Muito boa noite a todos, uma boa semana e vamos junto. Um abraço, tchau, tchau.